No dia 5 do 11, eu comprei R$ 1 milhão em Cash 3, em ações de Melis, né? Fazem 9 semanas que essa compra aconteceu e esse R$ 1 milhão se transformou em quase R$ 3 milhões, né? A gente estava com quase 200% de rentabilidade ontem, muita gente começou a falar sobre isso e eu decidi vir aqui para poder comentar um pouquinho mais sobre esse case. Rentabilidade passada nunca vai ser garantia de rentabilidade futura. Então tudo que eu vou falar vai ser uma mistura de informações que estou retirando de relatório de análise para que você possa formar um pouquinho melhor a sua opinião, tá? Mas não se motive pela ganância que isso pode gerar ou não, dependendo do seu viés, dependendo de tudo que estiver acontecendo na sua vida, tá? Mas antes de eu comentar sobre esse case, eu queria contar uma historinha muito rápida para você, tá? E que vai te ajudar a se guiar dentro desse vídeo, de várias formas. Mas primeiro, imagina o seguinte, tá? Se você compra um vinho por R$ 150, tá? Imagina que você comprou um vinho por R$ 150. Esse vinho tá valendo agora R$ 3.500. O que que você faz com esse vinho? Você guarda ele na sua adega, né? Ou em casa ali, para uma ocasião especial, ou você faz alguma outra coisa? Segunda pergunta. Se você fosse em algum evento hoje, ou você fosse comprar um vinho, você compraria um vinho de R$ 3.500? Provavelmente não. Eu sei que existem as exceções, mas a maioria do Brasil, a maioria das pessoas não entende muito sobre vinho e quando entende, às vezes não está disposta a pagar esse preço, tá? A primeira pergunta que eu fiz, geralmente a resposta que as pessoas me dão é: putz, eu guardaria. E a segunda resposta é: eu não compraria um vinho de R$ 3.500. O que que isso significa? Significa que, pô, se você não compraria um vinho de R$ 3.500, por que que você guardaria então um vinho de R$ 3.500? Você deveria vender esse vinho. Mas por que que você não vende? Por causa de um único conceito. E esse conceito é um viés. É o viés de posse, tá? O viés de posse, ele vai te pegar várias vezes. E eu aprendi isso aqui com o João Braga, um grande amigo, gestor e um cara que se consagrou no mercado financeiro. Bate o mercado todos os anos desde 2009. Bateu em 2009, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20 como gestor de investimentos. E aí ele me ensinou muito mais sobre esse viés. E como que eu faço para resolver esse viés? Porque, como eu comprei Cash 3, eu posso cair no viés de achar que, por fato de eu ter comprado, ela vale mais, por algum motivo, que é o que acontece com o caso do vinho, tá? E quando eu penso sobre isso, eu preciso resolver esse problema. E como que eu resolvo esse viés? Simples. Tenho a mente aberta e eu colapso as minhas decisões e as minhas teses de investimentos com várias outras, tá? Eu trouxe 4 relatórios de análise e eu sei que tem muita gente, eu inclusive, que já falei que, putz, mas analista nunca acerta e tal, né? Mas tem que respeitar o trabalho do analista. Tem que respeitar, porque ele estuda muito, né? E ele traz muita tese. E o legal é a gente colapsar tudo isso de mente aberta para que a gente entenda se as opiniões contrárias à nossa fazem sentido. Quando a gente entra numa discussão, eu não quero ganhar a discussão. Quem quer ganhar a discussão geralmente é um tolo, é um idiota. Quem entra numa discussão quer simplesmente ganhar, mas não a discussão. Por exemplo, se eu entender que por acaso o Melius não faz mais sentido, eu prefiro descobrir isso do que defender para alguém e ganhar o argumento de que até Melius é bom e depois ela caiu, perder dinheiro. Então, isso é muito importante, isso aqui é sabedoria para você investir melhor. Cara, eu lembro que eu queria muito entrar na IPO, acabei não entrando. Eu fui fazer um evento no Amapá. Eu fui fazer uma ponte em Brasília, né? Então, São Paulo, Brasília, Brasília, Amapá. Em Brasília, eu encontrei os organizadores do evento do Amapá. Eu estava esperando o voo, né? E aí, o que aconteceu é que o voo foi cancelado, porque Amapá está passando por aquele grande problema, né? Caos que aconteceu, acabou que eu não fui para Amapá fazer esse evento. Ele foi remarcado. E aí eu acabei ficando no aeroporto, porque não tinha um voo para voltar tão rápido assim para São Paulo. Peguei lá a salinha, né? Fiquei lá naquela salinha. E aí eu peguei meu celular e era o dia do IPO de Melius. Cara, eu lembro que foi muito emocionante, né? Porque eu sentei, peguei o celular, fiquei olhando para o leilão de abertura e eu não sabia o que ia acontecer. Mas eu sabia que eu queria investir R$ 1 milhão. E eu fiquei com muito medo do preço das ações subirem demais, né? Porque IPO tem de tudo, né? Às vezes você cai pra caramba, eu já me ferrei em IPO, já também ganhei muito dinheiro em IPO. E aí nesse, cara, eu falei, meu, será que vai abrir esse preço? Aí abriu, ali próximo dos R$ 10, começou a cair. Cara, caiu. Eu fiquei triste por um lado, né? Por outro lado, muito aliviado que acabei não entrando no IPO e comprei lá. Comprei uma grana, fui comprando devagar. E aí eu fiz um preço médio de R$ 9,69. Então eu lembro que esse dia foi muito legal, foi muito interessante, assim. E ninguém colocou fé em Melius, né? Porque além de ter aberto no range de IPO um preço mais baixo, ainda abriu caindo. E não teve rateio e tudo mais, que geralmente tem no IPO. E eu acabei entendendo que existe um grande insight aqui. Existe uma grande lição disso tudo. Ir contra o consenso
sempre te gera uma assimetria positiva de fluxo de recursos. O que isso significa? Significa que, se o consenso aqui vai subir, todo mundo está se posicionando comprado. Então, se vier um fluxo, esse fluxo vai ser de venda, porque todo mundo está se posicionando comprado. Agora, se está todo mundo pessimista, ninguém está comprando. Então, se vier um fluxo, vai ser um fluxo positivo, né? Porque como ninguém está comprando, o preço está mais baixo e não tem um fluxo. E do outro lado também, né? Então, geralmente, as opiniões contra o consenso, elas guardam as maiores rentabilidades. Foi assim com a gente em Banco Inter, foi assim com a gente em Sinqia, foi assim com a gente em Melios até agora. Eu trouxe aqui 4 relatórios, né? Nem todas as casas de análise cobrem Cash 3. Eu vou levantar algumas coisas interessantes para vocês, tá? Primeiro, as pessoas investem olhando só para números. E eu entendo e respeito quem faz isso. Eu tenho um viés um pouco diferente, porque o que gera os números são as pessoas que trabalham nas empresas. Eu tenho uma espécie de privilégio aqui no Primo, que é o privilégio de poder conversar com pessoas muito inteligentes e muitas vezes mais inteligentes do que eu. A gente grava um podcast com o Israel, né, o CEO da Melios, fundador da Melios. Você lembra quando foi, Kaique? Eu vou puxando aqui. Tá. Então, eu gravei há uma data aí e foi incrível. E lá eu me encantei, né, com a cabeça do Israel. Foi o PrimoCast 27. Foi dia 29 de julho de 2019. Nossa, faz tempo então. Faz muito tempo, faz um ano e meio. Bom, então fica a dica aí. Desde então a gente participou de algumas coisas juntos. Eu lembro que eu participei do lançamento, acho que de um cartão que eles lançaram. Foi do cartão do Banco Pan, né? Foi isso? Um cartão do Banco Pan e tal. E eu aprendi um pouco de como ele pensa. Isso aqui é muito bom. Isso aqui é um edge, né, que você tem. Então, tentar conhecer quais são as pessoas, as cabeças por trás dos negócios, vai te ajudar a entender uma série de coisas. O Warren Buffett, quando ele investe, né, pela Berkshire, nas empresas, ele gosta muito de entender a cabeça das pessoas que estão na gestão. Porque, no final das contas, são elas que vão resolver os problemas. Então, eu gostei muito de conhecer a cabeça do CEO e fundador da Melios e entender o como ele pensa, né? Como que ele pensa na sua marca digital, a CAC LTV, né? Se, por exemplo, os princípios e valores que eu acredito que o negócio bem-sucedido tem que ter, se ele também tem. Então, isso é muito importante. Sugiro que você, então, assista uma série de entrevistas sobre os CEOs e fundadores e líderes das empresas que você investe para ver se elas vão ter perenidade e longo prazo. Então, isso aqui é um insight. Agora, deixa eu mostrar esses 4 relatórios, as principais coisas que eu tiro disso. Vamos lá, eu vou começar com um relatório da Suno, tá? Assim, eu peguei uns insights muito interessantes, conversei até com o próprio Thiago, e ele tinha feito um relatório muito interessante, tá? Que eu li na época do IPO. Ele colocou vários insights bacanas, tá? E aí eu queria colocar alguns highlights aqui para vocês. Primeiro, pô, a empresa ela foi fundada em 2011. A empresa ela chamava Solo Marketing Eletrônico Limitada e a empresa recebeu um aporte de R$400 mil para começar a funcionar, tá? De um investidor anjo que se tornou acionista da empresa. Esse investidor deixou de ter participação na Melios em 2016. Em 2012, os sócios fundadores participaram de um programa de aceleração de empresas chamado Startup Chile. Tá? Eles conheceram o Leandro de Barros Alves, que se tornou um acionista da companhia. Depois de 2012, a empresa começou a trabalhar na melhoria do seu site e aplicativo e começou a focar no aumento de clientes. Em 2015, foram feitos novos aportes na companhia para os investidores estratégicos e a Melios participou de outras rodadas de captação com alguns grandes fundos, né? Entre eles a Monax, que também investe na 99, na Rappi e em algumas outras companhias. E em 2017, a Melios buscou investidores, novos aportes foram feitos, principalmente pelo fundo americano Lumia Capital. Tá? Então, se você for olhar para os acionistas da Melios, você vai ver que ela fez poucas rodadas de captação em comparação com uma startup convencional para chegar onde ela chegou. Uma coisa que eu aprendi investindo em startups é que é importante que os founders das startups eles não se diluam tanto, né, até você chegar no IPO, alguma coisa assim, porque você vai dificultar novas rodadas, valuations maiores, captações maiores, e você vai ficar menos alinhado com o negócio e problemas podem surgir. Tá? Então, a Melios ela, rodou com muito do seu próprio resultado, capital próprio, durante muito tempo. E aí, em setembro de 2020, ela protocolou o pedido de IPO na CVM. O que, que eu entendo da Melios, né? Pensa que a Melios ela é uma empresa de... é um marketplace, né, basicamente. Então, um marketplace é um lugar onde você tem várias funções, serviços, produtos que vão servir o usuário de alguma forma. Né? É um grande desafio para as empresas terem resultados expressivos com o marketplace. Então, além de ela ser um marketplace, o core business dela hoje é ser uma empresa de cashback. Né? O que é o cashback? É quando você compra alguma coisa e você tem um cashback, né? Uma parte disso de volta. Então imagina, você vai lá, entra na Melios e você compra alguma coisa. Aí você pagou R$100, né? Você já usou bastante, né? Eu uso bastante. Onde você comprou? Um tênis da Nike você comprou? Eu compro tênis da Nike.
E aí você lembra mais ou menos? Teve um tênis da Nike que eu paguei R$500, tá. E eu ganhei 5% de volta de cashback. Dos R$25. R$25. Tá. Então o Kaique foi lá, comprou um tênis de R$500 da Nike e aí recebeu uns 5% de volta. Então recebeu uns R$25. Se ele não usasse a Melios, ele simplesmente iria pagar R$500 no tênis e não teria esses 25 de volta. Então isso daqui foi bom pro Kaique, por exemplo, né? Então, quando alguém compra alguma coisa que já compraria e aí você recebe um valor de volta, isso aqui é bom para o usuário, tá? Só que da onde que sai esse dinheiro, né? Esse dinheiro não vai sair da Melios, né? Não é a Melios que te paga isso. Na verdade, assim, não que não saia dela, mas assim, não é ela que vai criar um dinheiro do nada. É porque no final das contas, a Nike, ela tem um incentivo de vender, não é? Ela quer vender. Toda empresa precisa vender. Quando a empresa não vende, a empresa não fatura e geralmente tende a quebrar. Então o que ela quer é adquirir clientes. Ela tem um CAC, né, o custo de aquisição de cliente, e ela paga, ela investe em marketing, ela investe em pessoas, ela investe em tecnologia, ela investe em uma série de coisas. E uma das coisas que ela faz é investir, por exemplo, numa Melios, né? Como? Através de um rebate. Olha só, toda empresa quer vender. E a Melios, ela tem um marketplace que acaba acelerando as vendas das empresas que estão lá dentro. E se isso acontece, isso significa que é ótimo para a empresa que vende, porque ela vai pagar a Melios em função da performance, né? Se ela vender, ou seja, se o Kaique comprar, aí ela vai pagar, né, a Melios. Geralmente, isso é uma das fontes primárias de receita de uma empresa como a Melios, né? Então, eu entendo que isso aqui resolve um problema grande, porque a internet não para de crescer, as pessoas querem vender pela internet, as empresas querem vender pela internet, e elas precisam descobrir fontes para que elas adquiram clientes, e cada vez mais barato, e especialmente alinhado à performance, que é uma das coisas que a Melios faz. E além disso, a Melios também tem cupons de desconto, tem uma série de outras coisas, né? Você entrar no Google Chrome, por exemplo, e você tem uma extensão, né? Um plugin que você coloca no seu navegador, eles têm uma série de usuários cadastrados. E aí, às vezes, vamos supor que a Nike não tem nada com a Melios. Aí o Kaique vai comprar o tênis, e aí a Melios fala assim: opa, peraí, esse site não tem cashback. Esse tênis aqui, o mesmo tênis que você quer, tem nesse site, só que com cashback. Aí o Kaique fala: nossa, olha que legal, vou comprar por lá. Então, assim, isso aqui é muito importante para ajudar a empresa, e o cliente muitas vezes acaba pagando mais barato ou recebendo dinheiro de volta, né? Só que o que a gente tira disso? Tem uma série de riscos nesse negócio, tá? E já vou falar um pouquinho melhor sobre isso. Cara, eu vou jogar uma reflexão para vocês aqui, tá? Você pega uma série de bancos digitais. Os bancos digitais têm, talvez, um dos múltiplos mais esticados do Brasil hoje, né? Quando você pega um múltiplo de Banco Inter e tudo isso, cara, Neon, outros bancos, são muito esticados. Não significa que estão caros. O esticado significa que o pessoal está projetando um futuro muito otimista, tá? Se não for alguma coisa pontual. Então, se os bancos digitais têm um valuation tão esticado, a ideia é que eles tenham um crescimento projetado muito grande. Qual que é a dificuldade de um banco digital? Olha que interessante. A dificuldade é ele ganhar dinheiro, porque o banco digital vai lá e bota uma conta com taxa zero, TED com taxa zero, aí tem o Pix agora, aí tudo é taxa zero e tal. E eles crescem muito, mas cara, como que eles ganham dinheiro? E aí existe uma grande aposta no ecossistema de que uma das teses de eles ganharem dinheiro é eles construírem um marketplace, porque eles têm um custo de aquisição muito baixo de clientes, então eles crescem muito em número de clientes. E o que acontece é que se eles aumentam muito o número de clientes, tem muita gente na plataforma deles e eles podem vender outras coisas, outras soluções. Então você vê o Banco Inter aqui explodindo, né? Tentando formar um marketplace super bem sucedido, gerando uma receita, mas ainda não se provando como outros grandes marketplaces que existem, né? Mas são grandes apostas. Eu, inclusive, tenho ações do próprio Banco Inter. Por outro lado, a maioria dos bancos digitais não conseguiram ainda se provar como marketplace. Não conseguir. Por quê? Porque para se provar, você precisa corresponder ao que os múltiplos estão dizendo, que é um crescimento muito grande. Por outro lado, você tem empresas que são marketplaces, validados, que ganham dinheiro e podem virar bancos digitais. Então a gente tem dois cenários aqui. Olha só. Banco Neon tem um valor de mercado de 5,7 bi. Ele tem 9 milhões de contas, que eu vou chamar de cadastros. O C6 Bank tem um valor de mercado de 12,6 bi, 4 milhões de cadastros. O Nubank, um valor de mercado de 57 bi, 30 milhões de cadastros. O Banco Inter, 31 bi, 8,5 milhões de cadastros. E a Melios, um valuation de quase 3 bi, com 14 milhões de cadastros. Então, todos esses business que eu acabei de citar para você, eles começaram com bancos digitais. E eles ofereceram wallets, né, que é a sua carteira, sua conta corrente, cartão de crédito. E alguns começaram a oferecer marketplace, né, como o Inter e o C6 Bank. Agora, a Melios, ela começou com marketplace. Só que ela já oferece cartão de crédito, né? Ela começou a oferecer empréstimos e seguros através de algumas parcerias. E ela anunciou alguns planos para outros produtos de banking e wallet. Então, será que se o mercado perceber a Melios como um banco digital,
e que é uma possibilidade real, será que os números dela podem mudar? Será que ela quer ser um banco digital também? O que será que é o mais importante aqui? Porque, no final das contas, se todas essas empresas oferecerem os mesmos serviços, o que a gente está dizendo é que ou a Meros está barata ou esses bancos digitais estão caros. Alguma coisa vai acontecer. Ó, a Meros é um marketplace, então assim, ela mexe com e-commerce, publicidade, pô, viagem, turismo, indústrias, delivery de comida, né? Assim, ela tem soluções financeiras também, né? Que não fazem parte exatamente do marketplace. Né? Então você tem aqui mercado de empréstimo, seguro, serviço de pagamento, recargas. Então ela acaba tendo o quê? Um dos ativos mais importantes hoje na internet, que é o cliente, é o usuário, né? E não só o produto. Existem vários produtos, existem várias soluções e ela tem usuário, né? Isso aqui tem um valor. Tem um livro muito interessante, que acho que é Customer Centricity, que ele fala sobre o User Valuation, né? Que é o valuation por usuário, tá? E se você for olhar ao redor do mundo, né? Aqui a gente tem também, pô, tem vários casos de empresas que já fizeram coisas semelhantes, né? Então, um ponto importante quando você for investir numa empresa é você imaginar outras empresas que já fizeram coisas parecidas, quais foram os valuations dessas empresas, quais foram os desfechos, né? Em 1998, a Suno colocou aqui que tinha uma empresa chamada Ebates e que tinha sido fundada, né, um pouco antes do estouro da bolha na internet. Depois de muito tempo, em 2014, a Ebates foi comprada pela Rakuten, uma empresa japonesa, por US$1 bilhão, tá? Que depois mudou o nome para Rakuten Rewards. Um vetor de crescimento aqui para a Suno é que a Meros, ela surfa uma onda do crescimento do comércio eletrônico, né? É óbvio que as pessoas compram cada vez mais pela internet e o CAGR é gigantesco, né? De acordo com a FGV, em 2019, o número de pedidos no e-commerce brasileiro, ele chegou a quase 150 milhões. Olha que loucura, né? Em relação a 2011, o crescimento foi de quase 3 vezes. Ou seja, o CAGR, que é o crescimento anual médio composto, né, desse segmento, foi de 13,4%. Ou seja, 13,4% ao ano de crescimento. Né? Então, se você for olhar aqui o volume financeiro de vendas, olha esse gráfico, olha essa trajetória de crescimento, né? Assim, 2011, 18,7%, 2019, 61,9%. Então, assim, um crescimento muito grande, tá, em termos de EBIT no segmento. Uma frase interessante que eu puxei aqui no relatório foi de que, ó, não vemos motivos para crer em uma desaceleração da tendência de crescimento do comércio eletrônico do país. Então, quando a gente investe em uma empresa, a gente pensa quais são os gatilhos de crescimento, ou seja, os vetores de crescimento dessa empresa. Se uma das minhas linhas de negócio é educação, é ensinar as pessoas a investir melhor, pô, um dos vetores de crescimento é o aumento de pessoas investindo na Bolsa de Valores. Quanto mais gente projetada para crescer, mais eu tendo a ensinar e a vender treinamentos, né? Aliás, a gente vai lançar a nossa próxima turma de mentoria, né? E a gente vai ter uma diferença muito grande esse ano. Essa turma de mentoria vai ser 100% ao vivo, tá? Vai ser 100% ao vivo. Então, vai ser via Zoom ou alguma plataforma dessas. Então, vão ser durante 10 semanas, né? Todo sábado eu vou entrar ao vivo e vou conversar com os primos e vai ter uma trilha de aprendizado, tá? Para que você possa investir melhor, que você possa tomar decisões mais conscientes, que você possa gerenciar melhor seu patrimônio, entre uma série de outras coisas. Vai ser comigo, 100% ao vivo, tá? Então a gente vai abrir inscrições na segunda-feira, tá? E a gente deve fechar inscrições, provavelmente ou na segunda mesmo, ou na terça, porque como vai ser 100% ao vivo, não dá para eu abrir para tanta gente como a gente abriu nas últimas turmas, tá? Então clica no link da descrição, vê se faz sentido para você. Se não fizer sentido para você, é isso. Não tem nada a ver contigo, continua aqui no conteúdo gratuito. Mas possivelmente tem, tá? Olha que interessante, né? Se você for puxar a receita operacional líquida, tá? 2017, a gente tinha aqui 25,9. Em 2018, 44,5. Em 2019, 81,5. Então, o que as pessoas buscam em empresas de tecnologia, né, em startups? A gente busca isso, busca um CAGR, busca um growth, um crescimento muito acelerado. Se você for ver vários outros indicadores, né, o GMV, Gross Merchandise Value, que seria basicamente o volume, né, de produtos vendidos, que é um indicador muito importante para uma empresa como a Meros, pô, em 2017 você tinha aqui 737 milhões de reais que foram transacionados via Meros. Aí em 2018, 1,05 bi, em 2019, 1,6 bi, né? E em 2020, um número maior ainda, tá? Saiu uma prévia operacional e o GMV saiu na casa de 2,5 bi em 2020, tá? Então o CAGR é gigante. Usuários ativos também. Pô, um CAGR de 34% de usuários ativos. Então você imagina, né? 34% de crescimento anual. É o que tem acontecido. Qual que é sempre o desafio de uma empresa de alto crescimento? Ela se manter focada e orientada a um crescimento tão gigantesco. Se você for ver a receita bruta por usuário, isso que é importante também, porque você tem a ideia de trazer usuários novos e monetizar mais usuários que já existem, né? Então, usuários novos é importante,
mas gerar uma eficiência maior aqui também. E a receita bruta por usuário tem aumentado pra caramba. Né? Se você for ver os números que a Amélio soltou sobre o EBITDA na hora que ela foi fazer o IPO, poxa, olha que interessante o que aconteceu ao longo dos semestres, tá? A partir de 2019, ela começou a ter um EBITDA positivo. Ela saiu, então, do prejuízo, 2017, 2018, para um lucro em 2019 de 15 milhões, né? E projetando lucro maior ainda em 2020. Ponto importante aqui como fatores de risco. Poxa, existe fator de risco pessoal. Então, o negócio da Amélio é muito dependente de pessoas qualificadas. Você tem os parceiros comerciais, né? Então, a Amélio depende dos parceiros, porque, de certa forma, poxa, se a Amazon não quiser mais fazer nada com a Amelius, ela não vai ter mais uma receita que ela teria e vai ser obrigada a canalizar esse fluxo para outro lugar. Né? Então ela tem uma certa dependência em alguns negócios. Por isso que é importante essa não concentração. E hoje é um risco, porque a Amelius tem alguma concentração em alguns grandes players no Brasil. Tá? Existe a concorrência também está se movimentando, existem muitas empresas se movimentando para fazer a mesma coisa. Sempre tem aquele medo, né? E se o Google fizer isso? Porque o Google, o que ele tem feito com as companhias de viagem, isso é cabuloso, né? Imagina, qualquer coisa que você vai comprar, geralmente você pesquisa no Google. Então, pô, você vai lá e pesquisa no Google, né? Então é claro que a Amelius tem algumas formas de brigar com isso, mas é difícil brigar com o Google. O ponto o Google é tão gigantesco que talvez a Amelius não tenha incomodado ele ainda, ou talvez não tenha decidido entrar, ou talvez ele não tenha conseguido fazer o que a Amelius tem feito. Tá? Então isso é um ponto importante. O que é importante? Preço. Tá? Isso daqui foi um relatório que o Thiago tinha soltado, né, antes do IPO. Não está 100% atualizado, né? Então acho que a gente tem que levar isso em consideração, porque o contexto mudou um pouco. Mas antes do IPO, o que a Suno tinha recomendado como preços tinha sido uma faixa de, eu entendo como o Thiago pensa, né, de ter uma margem de segurança. Não necessariamente comprar algo que tem um upside pequeno, mas ter uma margem de segurança. Né? E ele tinha colocado três cenários. Né? Um cenário que vale a pena a gente comprar, né, num cenário pessimista, né, se tudo desse errado. A 5,52 é o quanto devia valer a empresa. A 9,20 num cenário um pouco mais conservador. E a 13,81 num cenário mais otimista, tá? Então, isso daqui foi um pouco do que ele tinha colocado no relatório. Eu achei super condizente, me ajudou a formular a minha tese de investimentos, tá? O que é importante entender? Que o preço de Amelius hoje, ele tá muito acima do que qualquer empresa de research tinha colocado, mas é porque o contexto muda toda hora, tá? Eu peguei aqui, por exemplo, o relatório do Bradesco BBI e o anúncio dele é muito interessante. O que ele diz é uma iniciativa num valuation baixo, com uma grande cultura que pode movimentar um crescimento de longo prazo. O preço-alvo aqui de Bradesco BBI no dia 15 de dezembro de 2020 era de R$ 20,00. Lembrando, R$ 20,00 significam 100% de upside da época do IPO, que saiu a R$ 10,00. Então era um upside muito grande. Só que isso aqui foi em 15 de dezembro, a gente está no dia 14 do 1, não faz nem um mês, e a ação bateu R$ 30,00 ontem. E não estava R$ 20,00 na data do vídeo. Então, tem uns insights interessantes também que o BBI colocou, tá? Que é o braço de investimentos do Bradesco. Se você for pegar o GMV, tá? Do Marketplace, para formular o valuation de R$ 20,00, né, de preço-alvo, né, eles chamam de TP. Quando você lê um relatório de análise, TP significa Target Price, né, o preço-alvo. Eles consideraram aqui um Marketplace GMV, ou seja, crescimento de volume de vendas, né, de produtos, do jeito que você está vendo no gráfico, com crescimento, um CAGR de 25% de 2020 para 2030. Então, um gráfico extremamente ascendente. Aliás, só o que você vai ver aqui são gráficos ascendentes, porque todo mundo que eu vi só colocou coisas como essa, tá? Tirando algumas figuras, como por exemplo a Elo, né, que é uma pessoa que eu também respeito, que postou no Twitter, né, uma espécie de um questionamento, uma reflexão do tipo, como assim esses múltiplos estão tão altos, né? E de fato os múltiplos estão muito altos, estão mega esticados. O ponto eles esticam porque as pessoas estão pensando no futuro. Agora, será que esse futuro vai se concretizar? Será que esse otimismo vai se concretizar? E foi interessante porque o próprio Israel, CEO da Amelius, comentou na postagem da Heloísa, dizendo que deixa eu apresentar a nossa empresa, deixa eu conversar com você, né? E anunciou o que aconteceu. Se você for ver o EBITDA, eles também projetam em 2020 aqui, 2021 um EBITDA negativo e depois um crescimento até 2030 de um EBITDA de 402 milhões, tá? Lembra que 2020, a EBITDA de 14, a gente tá falando de 402 em 2030, tá? Então, realmente um growth muito agressivo. O que eu gosto de fazer? Assim, você pode fazer valuation de várias formas. Uma delas é através da comparação, né? Então, você pega empresas semelhantes e você compara os múltiplos delas. E não só um fluxo de caixa descontado, com premissas diferentes, tá? Qual que é o risco aqui? Essas empresas não são exatamente iguais.
mas elas têm alguns gatilhos de crescimento parecidos. Por exemplo, a Melios e o Mercado Livre, eles têm gatilhos semelhantes, né? Ambos surfam na onda do crescimento do digital, no crescimento do GMV, do e-commerce e tudo isso. Então, se você for cruzar todas essas empresas que você está vendo, a Melios, ela é que tem um CAGR de 19 para 2022 de 46% e a única que tem um CAGR maior é o Mercado Livre de 48%. Depois dela, ó, Magalu 29%, Totos 24%, Localweb 23%, tá? Então, isso aqui é importante. Isso eu estou falando de acordo com as premissas de hoje, tá? De acordo com os preços de hoje, os resultados de hoje e um pouco do projetado pelo BBI. Se você for pegar o EV Sales, né? EV é o Enterprise Value. Enterprise Value é o valor da empresa, né? Então você imagina, você pega o valor da empresa e você divide pelas vendas. Então, se a empresa vale 1 bi e as vendas são 100 milhões, você vai ter 1 bi sobre 100 e vai dar 10. Se as vendas forem 200 milhões, 1 bi sobre 200 vai dar 5. Então, quanto menor, melhor. Certo? Mais barato, digamos assim. Se você for ver aqui o EV Sales, né, de Melios, ele está em linha com os peers, não está em linha com o Mercado Livre. Né? E para 2022, a gente vê que de certa forma também está em linha. Então é interessante entender que ele está em linha, mas o CAGR dele é muito maior do que a maioria das empresas. O que é interessante é olhar para o crescimento que o Brasil vem surfando já no e-commerce. Então, desde 2011, olha o CAGR, que interessante. Cresceu 27% no ano, 20%, 28%, 24%, 15%, 7%, 8%, 12%, 16%. Então, o mercado vem crescendo muito, tá? O e-commerce. Então, o passado geralmente é um indicativo, né, do que pode continuar acontecendo no futuro, te ajuda a traçar algumas teses, né? É difícil da noite para o dia as coisas mudarem tanto, mas cara, é um risco, né? Muitas coisas podem acontecer. Então isso aqui é o que eu tirei de insight do BBI, que estava projetando 20 reais de preço para Melios. Acabou que se concretizou, bateu 20 reais, só que acabou passando, né? Então eu trouxe alguns outros insights interessantes aqui do BTG, tá? Eu gostei da headline dele, é o First Mover. Então é o primeiro a se movimentar numa indústria incipiente, cheia de grandes oportunidades. Eu achei muito legal. O preço target do BTG era 18 reais. Era um preço target de 12 meses, isso daqui em 13 de dezembro de 2020. Acabou que bateu 18, passou voando e chegou em quase 30 reais, tá? Teve um insight também que eu separei aqui, que é o seguinte, ó. Cashback is just part of multi-billion dollar affiliate marketing industry. O que, que isso significa? Significa o seguinte, uma das linhas de negócio do Grupo Primo é marketing digital, né? Assim, como uma forma de entregar as nossas soluções educacionais de treinamentos. Então a gente trabalha muito com marketing digital para fazer isso acontecer. Marketing digital é só marketing, não é digital, na verdade. É como a gente faz para que isso daqui seja interessante, para que a gente chegue nos clientes, né? Faça esses produtos serem desejados e que entregue uma solução incrível. E esse mercado é uma indústria multibilionária e que tem crescido muito nos últimos anos, é uma indústria muito quente, né? E você busca uma série de formas para adquirir clientes. Então você tem um crescimento orgânico, né? Você tem estratégias orgânicas, você tem estratégias pagas, você paga anúncio na TV, você paga anúncios no YouTube, no Google, em vários lugares. Então quando você tem uma empresa de cashback, na verdade o que ela faz é a função de marketing digital para muitas empresas. Porque no final das contas, ela vai ser um meio de adquirir clientes. Foi o que aconteceu com a Nike, no caso do Kaique. Então, se ela é uma forma de você adquirir clientes, e essa é uma indústria multibilionária que está crescendo, e se você for olhar, eu que mexo também com tráfego, né? Se você for olhar para o Facebook, o quanto você paga hoje por um lead, que é basicamente um usuário que se cadastra, que vira e-mail, é muito mais barato do que o americano paga. O americano paga por lead muito mais do que a gente. E por que eles fazem isso? Por causa de um único motivo, porque lá o mercado é muito mais envolvido e tem muito mais gente anunciando. Né? Tem alguns outros pequenos, mas geralmente é isso. Então, o que tem acontecido no Brasil, e eu percebo por trabalhar com isso há um pouco mais de tempo, o custo tem aumentado, custo por lead, né? Porque tem mais gente anunciando. Imagina, tem um volume gigantesco em televisão, esse volume está vindo para a internet. Então, isso aqui começa a ser diluído em várias formas de captar clientes. E uma delas é através de empresa de cashback, como a Melios, né? Então, por isso que eu achei inteligente esse insight de que o cashback é apenas uma parte de um sistema de afiliados de marketing, de uma indústria de marketing de afiliados multibilionária. E, geralmente as pessoas fazem análise SWOT de empresas, né, que são as forças, as fraquezas, oportunidades, ameaças. Então você tem uma parte que é interna da empresa e uma parte que é externa. Eu decidi só pegar o lado ruim aqui, né, porque a gente só olha gráfico positivo e é importante a gente tomar cuidado com o viés da confirmação, que geralmente significa que se eu estou posicionado numa direção, eu só vou buscar coisas que concordam comigo. Eu quero buscar o lado negativo, porque eu já tenho uma opinião, eu tenho meu dinheiro lá. Eu tenho meu skin in the game, eu tenho minha pele em risco. Tem um monte de gente que fica só te falando um monte de coisa e eu tô com meu dinheiro lá. Só que o que é importante? O que é importante é eu trazer opiniões diferentes, né? Então,
Vamos lá. Fraquezas e ameaças. A competição pode intensificar muito porque muitos players grandes que têm uma variedade de produtos acabaram de lançar plataformas de cashback. Depois, você tem uma falta, né, de contato, de pontos de contato com o cliente até o final da jornada, né? Porque muitas vezes ele vai acabar em outro site, vai comprar outro produto que não é o seu, né? Então, uma série de coisas podem acontecer. Uma alta concentração vindo de três grandes players, tá? Então, você concentra a receita. No passado, você tinha, se eu não me engano, era o Mapping, tá? Ele tinha uma grande concentração, deu um problema com o fornecedor lá e ele quebrou. O Alê, a gente já gravou com o Alê da Cacau Show, bilionário, incrível, fundador da Cacau Show, ele contou de um perrengue que ele passou. Quando ele tinha uma receita concentrada num cliente, esse cliente não pagou, ele quase quebrou. Então, ele criou uma regra em que só 1% do negócio dele pode estar concentrado na mão de um único cliente. Mas que isso é risco. E Meros tem uma grande concentração, tá? Então, isso aqui é um puta risco que ela tem. Outro grande risco é o crescimento é muito grande, né? O growth é muito grande, novos usuários, e é complexo você manter uma qualidade de atendimento, de UX interessante, inteligente, quando, cara, entra milhões de usuários. Um outro risco é que a liquidez das ações é muito baixa, com o free float muito pequeno. Isso aqui eu entendo que tem um risco também, tem um lado de oportunidade, né? Porque se a porta é menor, o fluxo gera uma pressão maior. É igual ao Bitcoin, né? Ele é escasso. Se ele é escasso, logo tudo que é escasso tende a, se aumenta a demanda e a oferta é a mesma, ele tende a subir mais, né? A valorizar o preço, a apreciar o preço, assim como o ouro, que é escasso. E se você for pegar todo o ouro do planeta, ele se encaixa em 4 piscinas olímpicas. Então, a portinha é pequena de entrada em Meros. Logo, qualquer fluxo movimenta preço. Quanto mais a Meros cresce, mais difícil é disso acontecer. Mas os first movers se beneficiam. Por outro lado, se os first movers quiserem sair, vai ser difícil. Então, se você quiser sair de Meros, quiser vender, você consegue. A não ser que você seja um grande investidor, em termos financeiros. Porque aí, para você vender, cara, talvez não tenha fluxo suficiente de compra e aí você vai ter que movimentar o preço. Isso daí talvez seja ruim para a sua saída, tá? Outro ponto inteligente que eu achei. A Meros pode ser um target importante de M&As para grandes players, como por exemplo um Nubank. Tá? E um outro negócio interessante, que é ela surfar o crescimento, né, do e-commerce através de um veículo leve de custos, como é o caso da Meros. Eu peguei o relatório do Itaú BBA também, né? E, poxa, antes de falar do BBA, puxei alguns números interessantes. A Ágora tinha um target price de R$20 para Meros. A Guide colocou um target price agora de R$30 Meros, né? Pontos interessantes. Liderança e execução numa plataforma de cashback. Crescimento robusto no Brasil, especialmente através de cuponeria também. Existe esse crescimento acelerado, né? Essa corrida, digamos assim, dentro desse mercado. Isso aqui pode começar a gerar uma série de aquisições, fusões e tudo isso. E aí, pô, depende da gestão fazer boas aquisições, fazer boas fusões a preços interessantes, tá? Quanto mais o negócio cresce, maior a proposta de valor, porque eles ganham mais escala, negociam melhor e geralmente isso aqui é bom para o cliente também, tá? Então o Itaú BBA começou com uma proposta de preço justo de R$20 por ação, né? Tinha um upside aqui quando soltaram o relatório de 48%. Um gráfico importante é o gráfico de cohort, né? Cohort é quando você pega uma safra, por exemplo. Não adianta olhar para o número absoluto da empresa hoje. Eu tenho que olhar o seguinte, o cliente que abriu cadastro na Meros em 2018, em janeiro, esse cliente, nessa safra de clientes que abriu nesse mês, como que eles se comportaram? Aí você pega uma outra safra, a safra de clientes que abriu em fevereiro de 2018, como que essa safra se comporta, né? Então você precisa entender a vida do cliente, não só números absolutos, que senão você vai comparar cliente que abriu conta, cliente que tem conta há muito tempo, e o que a gente quer é saber qual que é a vida do cliente, né? Como que ele se comporta. Então quando você for pegar um cohort, né, que aí você pega por safras, quando você pega um cohort mais antigo, você vê um GMV crescente. Quanto mais antigo, maior o GMV. Isso é importante, significa que o usuário está usando a plataforma, né? Quando você pega o crescimento de receita do mesmo usuário, de 2015 para 2016, cresceu em 114%, 16 para 17, 113%, depois 125% e depois 126%, né? Então você pega um growth muito interessante, tá? Cartões, isso daqui virou uma linha de crescimento muito grande da empresa. Ela fez uma parceria para começar a emitir cartões e você pega esse gráfico, em abril de 2019, a gente tinha 11 mil cartões
solicitados, depois 26 mil. Esse é um crescimento mensal, né? Então a gente tem um CAGR gigantesco. Se a gente for pegar o número cumulativo, poxa, a gente tá falando de 1 milhão e 600, isso daqui é em setembro de 2020. O negócio cresceu pra caramba, tá? O Brasil tem uma penetração pequena no online, né? Se a gente for pensar nas vendas de varejo, em comparação a outros países como China, Estados Unidos, Alemanha e França. Enquanto a China tem 27%, a gente tem 7%. Se a gente entender que a gente tende a chegar lá em algum momento, isso aqui é um gatilho de crescimento. Se a gente tende a chegar nos Estados Unidos em algum momento, isso aqui é um gatilho de crescimento. Se não, aí talvez aqui não diga nada ou mostre que na verdade é o contrário. Quando eu falei dos parceiros, olha que interessante. O Itaú ele consolidou desde 2011 alguns dos principais parceiros que foram fechados, né, com a Melius. Então, 2011 tem lá americanas.com e Submarino. E aí a gente foi crescendo, 2020 é a Magalu. Só que imagina se um desses players eles saem da plataforma. Pode ter um impacto grande. Eu ouvi também de um grande gestor que ele disse o seguinte, que no Brasil, diferente dos Estados Unidos, que lá é uma característica de the winner takes it all, ou seja, o vencedor leva tudo na internet. Tipo, talvez não tenha espaço para dois Googles. No Brasil, isso tem se provado diferente, né? Então, você tem a Amazon e a Magalu e a Via Varejo. E não só a Amazon, por exemplo, igual lá fora, né? Você tem grandes redes de supermercado. Lá fora era a Walmart e alguns outros que também são grandes, mas o Walmart dominava, né? Então, aqui existe essa, talvez, diferença que só o tempo dirá se realmente é diferente, tá? Lembra que eu falei de olhar para outros cases? Existia uma empresa parecida, né, com a Melius nos Estados Unidos chamada Honey. Ela foi fundada em 2012. E aí ela teve uma receita de 100 milhões de dólares em 2018, tá? Receita de 100 milhões de dólares em 2018. Em novembro de 2019, o PayPal anunciou uma aquisição da Honey, ou seja, o PayPal comprou a Honey, que era tipo a Melius, por 4 bilhões de dólares. Você entendeu? 4 bilhões de dólares. E ela fez isso para poder atingir consumidores que estão no início da sua jornada de compra. Então teve um motivo estratégico, não foi só pelos próprios números, tá? E tem os outros cases que eu acho interessantes. Se a gente pegar o CAGR, assim, que eles estão projetando, eles estão colocando um crescimento de 37% na receita líquida, ou seja, por ano, né, um crescimento disso. E esses são alguns insights. Bom, decidi trazer um vídeo aqui, respeitando todos os analistas que eu puxei aqui, trazendo insights deles para você, para que você possa confrontar opiniões suas com opiniões diversas, possa te ajudar a formar sua tese, né, e tomar melhores decisões, tá? Tem que respeitar o trabalho dos analistas. Mas e aí? O que você acha? Tá barato? Tá caro? O que você achou desse vídeo? Me conta aí o que você vai fazer daqui pra frente. Um abraço, até o próximo vídeo e tchau.